em Anápolis, fazer um show maravilhoso para os goianos, que eu também sou quase um goiano do Carrachado, fora Anápolis. Beijo a nós, bora lá. Quem casa tem que ter casa para não morar com parente. Mulher chata e pernilongo, é tudo gostoso da gente. Quem casa e não tem casa é um casal descontente. Pra quem